isso aí então, galera. 600 metros, radar fixo, limite 60 km por hora. Aí, ó, trecho de serra, sujeito à neblina. Vamos dar uma controlada aqui na velocidade. Desça engrenado. As placas estão avisando. Ó, sob neblina, nunca ultrapasse. Essa serra aqui, para quem não conhece, na BR-251, estado de Minas Gerais, é a Serra de Francisco Saar. A gente desce toda a serra e lá embaixo fica o município de Francisco Saar, né? Porém, essa serra ela é perigosa, hein? Ela é traiçoeira e às vezes o pessoal abusa um pouquinho e faz algumas ultrapassagens indevidas ou desce correndo demais. Então tem que estar atento, né? Por enquanto ainda não começou a parte mais pesada, né? Daqui um pouquinho vocês já vão ver. Ó, eu tô em nona marcha, terceiro estágio. Eu joguei para manual, oitava marcha, terceiro estágio. Vale lembrar que a gente tá aqui com 30.200 kg de carga, com mais o peso do caminhão, dá aproximadamente aí uns 50 toneladas aí bruto, né? Entre carga e caminhão junto, né? Peso bruto total. Então, a gente tem que analisar que é praticamente 50 toneladas e não 30, né, de carga. Ó, vou reduzir mais uma marcha. Sétima marcha, 2.000 giro, terceiro estágio do freio motor, 40 por hora, tá empurrando, tá empurrando, né? Lá embaixo Francisco Sal, opa, não venha não, não venha não que tem um outro quebrado ali, rapaz, não vai ultrapassar o cara não, olha que foi. Tá empurrando, enquanto tem que dar uma pisadinha no pedal do freio aqui pra aliviar um pouco a rotação, mantendo aí 2.000 RPM, né? Esse mesmo ainda tá. Deixa eu ficar um pouquinho pro lado aqui, porque vem ultrapassando lá, ó, movimento faixa amarela aí. É esse lugar aqui que tu viu aquele vídeo que o caminhão... Pô, tá liso, liso, e o caminhão escorregava, tá lembrado? Sim. Tá aqui, ó. É nesse trecho aqui. É. O cara até dizia assim, será que tá liso? Tu imagina, né? Se tava liso ou não. O caminhão saía de lado. O carreto vinha de lado, né? Chovendo, imagina. Ó, o cara lá abraço. Deslizando do jeito que ela desliza. É. Em 250 metros, radar fixo, limite 40 km por hora. Ó, colocaram o controlador de velocidade 40 aí, ó. Já pra fazer com que a galera tome cuidado, né? Ó, o abrobão. Como é que é o aprobrão, como é que diz o nene, o aprobrão. Com as caixinhas vazias ali, hein? É. Aí é o ouro. Babadinho. Tá de leve. Deus é mais. Ó, controlada aqui. Em curva aqui tem que ficar até bem mais pra direita, né? A gente tá praticamente rodando um pedaço do acostamento aqui, ó. Porque muitas vezes até o pessoal vem ultrapassando aí, ó. Daqui
que aquele acostamento lá não é a terceira faixa, né? Olha lá, tá ultrapassando o caminhão. Tá segurando bem o rapaz aí do Scania. Ele dá aquela largada e depois segura, ó. Segura demais. O caminhão deve estar pesado, né? Dispara. Dispara, mas aí cutuca no freio desse jeito aí. Lá vai ele de novo. Ó, pisou de novo. Ele não mantém uma velocidade, né? Tem que ver o freio motor dele, se é dos bancos. É. Ó, quase parar aí. Dá o pó. Nessa curva aí, ó. Acontece direto aí, os caras. Por isso cai lá embaixo. Controlador, é, né? Botaram, é o radar. Né? Já para diminuir um pouco. Rapaz, o pessoal só obedece quando toma prejuízo no bolso, sabia? Se tomar prejuízo no bolso, aí. Na próxima eles já... Aí o cara, não, vou tomar multa não, vou segurar. Olha a marca da violência já aí, ó. Com certeza já com aquele... Olha onde é que vai parar, ó. Arranca aqui, meu amigo, olha aí, ó. Arranca aqui e vai lá pra baixo. Vai lá embaixo, ó. Já tem as marcas aí, ó. Uhum. Pra acabar, o cara quebrar bem aqui, ó. Ah, velho. Perigoso. Mas, viu... Eu te falei que aquele almoço nem cachorro comia. Ah. Não ia sobrar. Não ia sobrar, mas não e sobrou, não mesmo. Sobrou mesmo. Não sobrou. Coitadinho do cachorro, ficou sem almoço. É. Quase no final. Olha um cadinho. Vai fumar se até os freios desse jeito. Ele deixa, ó, ele largou de novo, ó. Ele larga e depois na dá aquela segurada ele... com força. Na curva ele vai segurar de novo. Não mantém a velocidade, né? Não, mas aqui dá pra largar já. Aqui acabou a serra praticamente. Mas ele conhece também. É, conhece. Já dá pra deixar pegar um embalo, ó. Largou com força lá agora. Largou de com força. Ah, credo. E os quebra-mola lá no Francisco Sá, será que ele passa direto? Ah, mas tá longe, hein? Quantas vezes tu pedalou, não foi? Ah, umas 10, eu acho. Eu tinha que segurar por causa dele, né? Não consegui manter, né? Se eu tô descendo sozinho ali, é umas 3 ou 4 pisadas só. Agora disparou. Pega o embalo e sai lá do outro lado. Ó. Segura que eu quero descer aqui nas outras. Então tá, né? Estás muito bem. Passaram Salinas. Salinas ficou no retrovisor, na saudade.
pra frente aqui então Francisco Sá. E depois vem Montes Claros. Vamos ver se fizemos um vídeo ali passando por Montes Claros também. E encerramos esse daqui, né? A moto a diesel. É, a moto a diesel. A lenha. Abastecer, tomar um banho já, depois rodar mais um bocadinho, mais um bocadinho. Fim do trecho de serra. Aí, ó. Agora é só plano, né? Até Montes Claros. Francisco Sá, Cana Brava. Por hora, Jurema. Ó, oh, tá tudo trancado, ó, acesso da cidade. Ó, cara. Só as lambretas mesmo que pulam por cima, hein? Interditaram mesmo, ó. Se Francisco sai, hein? Aí é pra acabar com o cheque do leite mesmo. E aqui tem essa proteção de ferro aqui, ó. Não dá acesso mesmo. Então tá, galera, para não ficar muito longo o vídeo. Paz do Senhor esteja com todos. Até os próximos episódios. Nós voltaremos aí. Acompanhe, né? Nossa trajetória, nosso dia a dia e tudo certo aí. Valeu. Um abraço. Tchau. Fui. Tchau. Agora eu vou. Fui. Tchau.